Deus na tela, foi até o fim, você vê aqui gritando. Foi demais, muito boa a apresentação. A todos vocês que nos prestigiaram essa noite, não perdeu o sentido para ela a música parava, ela continuava, não tem como, muito bom mesmo, super profissionalismo. A todos vocês que nos prestigiaram essa noite, nosso muito obrigado, até a próxima, se Deus quiser. Já falei, nunca existe uma noite no Arém igual a outra, sempre tem uma novidade. Obrigado, pessoal, até a próxima, boa noite, até mais.